E na categoria melhor atriz dramática, muitíssimo dramática, as indicadas são Lady Gaga, Madonna e Ferdinanda. E a vencedora é... Oi, só um minutinho, tá? Que o Multishow não está com verba pra contratar Lady Gaga e Madonna. Gastaram tudo na peruca lá ressecada de Ferdinando. Cállate! Cállate! Estamos trabalhando! Cállate! E a vencedora é... Ferdinando Beyoncé Ramirez, sei lá o quê, de Bolda. Thank you, Academy. I'm so happy to be here. Oh my God! Eu vou agradecer em português mesmo, porque tem muita bicha me assistindo que só entende o pajubá. Primeiro eu quero agradecer a bicha que roubou meu lanche quando eu tava na segunda série. Olha aqui, meu amor. Olha onde eu cheguei. O Oscar, você não vai conseguir me roubar. Tá? Quero agradecer também o boy que me deu o primeiro toco na vida. Pois é, deve estar aí arrependido, né, meu amor? Mas é só me ligar, porque eu ainda quero você. 10 segundos, querida, vamos, 10 segundos. Só um minutinho, quero agradecer também a pessoa mais importante na minha vida, que sou eu mesma. Obrigada, Ferdinando, você vai longe. Grazie mille, grazie, grazie. Grazie, grazie. Tantos talentos aqui também, eu sou fã da Samantha Schmutz, desde que eu era criança. Nossa, Silvio Guindani. Esqueci seu nome. Ingrata! Ingrata, foi péssimo discurso, um discurso horroroso, ridículo. Gente, ridículo. A pessoa mirou no Oscar e não ganhou nem ainda troféu samba de primeira, né? Inclusive, queria mandar um beijo aqui pra Jorge Pelingeiro. Beijo, querido. Deixa de inveja, Jéssica. Já está no meu mapa astral. Eu vou ser a primeira brasileira que vai ganhar o Oscar, gente. É só aceitar. Inclusive, Wagner Moura, pode descansar, meu amor, porque eu que vou vingar Fernandona Montenegro, tá? Deixa comigo. Obrigada. Ferdinando tá treinando pra ganhar o prêmio em 2057, ou nunca. Seu ridículo, o que me importa aqui é apenas a opinião do meu diretor international, Lacraia, que tá vindo dos States, meu amor. Oh, Lacraia, saudade de você. Tudo bem? Tá, eu já tô pronta pra Lacraia Hollywood. Eu até agradeço todas as dicas que você me deu pra lidar com o pessoal de LA, entendeu? Assim, ah, eu vou utilizar? Não, mas valeu a intenção. As duas trocando figurinha. Nós três. Estou ensinando portunhol para a Lacraia, porque nós latinos vamos dominar Hollywood. Vamos. Inclusive, vem cá. Você tem o contato da Emma Stone? Tô querendo fazer um networking. Me ajuda com esse contato. A bicha tá no cheque especial querendo o contato de Emma Stone. É isso mesmo? Garoto, o nome do filme dela é Pobres Criaturas, né? Les Miserables, não. Toma. É seu, Jéssica. Pronto, é seu. Melhor atriz? Melhor atriz recalcada, tá? Todo seu. Deixa eu te perguntar um negócio assim. Você tá passando creme de hemorroida no rosto? Não, por quê? Porque tua cara tá um... Bom, e você vai me dar o contato do gringo? Eu não vou te ajudar. Eu prometo, depois dessa piada, eu juro por Deus que eu te ajudo, Jéssica. Ai, obrigada, gente. Então eu até já vou lá pra dentro, porque a primeira atriz a ganhar o Oscar vai ser eu! É! Lacraito, Lacraito. Lacraito, tem lugar nesse filme pra uma cubana masculina, gostosa, talentosa como o Joe? Tem sim, lugar de bicha chaveirinho, tá? Toda diva tem uma, vai segurar minha bolsa a vida inteira, tá? Aceita. Vamos falar do meu papel, Lacra, isso que é mais importante. Que papel? Papel de idiota? Olha só, gente, desculpa atropelar ou incomodar aí o carinho de vocês duas, é que assim, esse gringo, ele é muito exigente, entendeu? Ele precisa de atores e atrizes com experiência. Ai,
experiência. Eu tenho experiência. Quando eu era bebecito, lá em Cuba, eu fiz vários comerciais. Comercial de chupeta, de fralda, de lenço umedecido. Ah, que ótimo. Desde pequena já toda cagada, né? Desculpa, mas não tem papel pra todo mundo. Porque esse produtor é um produtor muito descolado, entendeu? Ele tem várias produções. Por exemplo, ele tá fazendo agora um remake do musical do Titanic. Ele tá fazendo, por exemplo, um remake da Cinderela Baiana. Ele tá, inclusive, fazendo um remake sobre A Minha Vida, que é um musical também chamado Lalacraia. Gostei, hein, gente? Eu sou uma atriz de musical. Todo mundo fala que eu sou uma mistura de Ana Botafogo com a Maria Bethânia. Olha aí, olha aí, olha aí. Isso é bom porque esse produtor, ele é muito bem relacionado com o ramo do mercado de musical lá fora. Gente, então eu vou sair. Vou até me preparar. Tô saindo, mas tô deixando a audiência aqui em cima, ó. Tá? Vai, vai. Aqui, ó. Vem lá. Um beijo. Tchau. Arrebenta. Lacraia, lacraíto, lacraíto. Fala, querido. Ai, que bom que ficamos só nós dois aqui, seu gostoso, delícia. Eu quero... um papel no seu filme, cara. Não, não, Alejandro, olha só, não é assim, cara. É, que, é porque... peraí. Passar, que delícia. Não, peraí, é trabalho de corpo. Não, peraí, é que tá vibrando aqui, peraí. Oi, Vivi. Tudo bom, querida? É Viola Davis. Hello. Sim. Não, querida, não vou poder ir no seu aniversário porque eu vim ao Brasil a trabalho. Depois eu termino esse papo com você, tá, Alejandro? Oi, Viola. Sim, claro. Não, mas isso aí a gente vê depois. Ai, que merda, calma. Que merda. Eu tava quase convencendo ele, Viola. Viola, ele ficou na hora, Viola.